Elas são as peças de reposição do nosso corpo. As células-tronco são capazes de se multiplicar e transformar em outros tipos, a partir de células musculares, do coração ou do fígado. Um dia será possível tratar qualquer órgão com um transplante de células-tronco. Elas são usadas também para tratamentos como transplante de medula óssea, através de células-tronco sanguíneas. Células-tronco embrionárias, humanas, têm potencial ilimitado para produzir todo tipo de célula do corpo. Mas quando transplantadas, correm o risco de sofrer rejeição. Em maio de 2013, pesquisadores americanos conseguiram criar com sucesso células-tronco embrionárias a partir de células da pele. Foi feito um transplante de DNA de um paciente para um óvulo não fecundado. O risco de rejeição foi reduzido. Esse uso é criticado por grupos a favor da vida, que temem a clonagem humana. Uma técnica alternativa trabalha com a reprogramação de células adultas especializadas para a produção de células-tronco. O método tem riscos, porque envolve modificação genética, o que poderia causar tumores.